No último domingo, 26, a apresentadora global Ana Furtado revelou em seu Instagram que está em tratamento contra um câncer de mama. Logo depois, ela começou a receber diversas mensagens de apoio nas redes sociais, o que lhe deixou surpresa. Desde ontem estou recebendo milhares de mensagens lindas, positivas e cheias de amor. Tenho lido centenas de depoimentos emocionantes de quem está vivendo ou de quem já viveu esse mesmo processo. E ainda estou tentando terminar de ler e responder tudo, escreveu ela. Comovida, ela ainda disse: é lindo ver essa onda de amor, de solidariedade e afeto. É muito importante não só para mim, mas para todas e todos que enfrentam essa batalha sentir esse apoio, esse carinho e essa energia tão boa que vocês passaram. Nesse momento, meu coração transborda de amor e gratidão. E eu só tenho a agradecer a todos vocês. E para saber mais sobre famosos, celebridades, TV, reality shows e novelas, se inscreva aqui no nosso canal ou acesse nosso site, www.ariarvip.com.br. Nesta área, quem é VIP sempre aparece.